Telespectadores GMN TV e Rádio Nacional FM 101.1 MHz. Vamos juntos comigo, Padre Marquinhos, no programa Avuras Vida Espiritual, no episódio 594. Nessa reflexão dominical, ou podemos dizer que décimo domingo, 16º tempo comum, ano B, com o tema geral dessa semana, o carinho de Deus ocupa um lugar especial no coração e preocupação de Deus à humanidade. Telespectadores GMN TV e Rádio Nacional, para que a nossa vida tenha o sabor ou gosto de viver, mas em prol da paz e harmonia, primeiramente, vamos ouvir a passagem do Evangelho deste domingo, que irão guiar nossa vida espiritual dentro dessa semana. O Evangelho será tirado de São Marcos, capítulo 6, versículo 30 até 34. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo São Marcos. Naquele tempo, os apóstolos reuniram-se com Jesus e contaram tudo o que havia feito e ensinado. Ele lhes disse: "Vinde sozinhos para um lugar deserto e descansai um pouco." Havia de facto tanta gente chegando e saindo que não tinha tempo nem para comer. Então foram sozinhos de barco para um lugar deserto e afastado. Muitos os viram, partiram e reconheceram que eram eles. Saindo de todas as cidades, correram a pé e chegaram lá antes deles. Ao desembarcar, Jesus viu numa numerosa multidão e teve compaixão, porque eram como ovelhas sem pastor. Começou, pois, a ensinar-lhes muitas coisas. Palavra da salvação. Telespectadores GMN TV e Rádio Nacional, a liturgia do 16º domingo, tempo comum, fala-nos do carinho de Deus pelas ovelhas sem pastor. Diz-nos que Deus olha amor de pai e de mãe para aqueles homens e mulheres que vivem desorientados e a deriva os que não têm querem os guie, defenda e alimenta. No coração e no preocupação de Deus, esses ocupam um lugar bem especial. O Evangelho conta-nos como é que Jesus responde à fome de vida e de esperança daqueles que o procuram. Profundamente comovido com o desmonte das ovelhas perdidas que correm atrás dele pelas vilas e aldeias da Galileia, Jesus oferece-lhes a boa notícia do reino e do projeto humanizador que Deus tem para o mundo e para os homens. A missão de Jesus também é a missão dos discípulos. Para a concretizar, este devem manter uma estreita comunhão com Jesus. Caros telespectadores de GMN TV e Rádio Nacional, em pleno deste século, são muitos os homens e mulheres que caminham pelo mundo perdidos e sem rumos, como ovelhas sem pastor. As ovelhas perdidas e sem rumo são os seguintes: os nossos dias ou a vida cotidiana, as vítimas sem rosto e sem voz da economia global, os que são colocados à margem da sociedade, os doentes que não têm acesso a um sistema de saúde eficiente, as crianças que crescem nas ruas e que são maltratados e violentados, os deficientes. Como os vemos desta situação? Primeiro, olhámo-los com o mesmo olhar de Jesus
e sentimos compaixão ou não. Segundo, a nossa consciência sente-se tranquila e em paz quando não respondemos às necessidades dos nossos irmãos sofredores? Telespectadores GMNTV Rádio Nacional, a Igreja será sempre a casa de Jesus, a casa onde Jesus a todos acolhe com o amor. Deus tem piedade. É o coração de Deus que bate no coração de Jesus, cheio de piedade. E quando tem piedade, ele age segundo a vontade de Deus. Todas as coisas tornarão bonitas, maravilhas, harmonias no seu próprio tempo. Deus nos abençoa. Amém.